frase do dia: a maior ilusão da vida é que a vida é apenas uma grande ilusão. Deixa o like e compartilha desse poeta. Não quero desistir não, comando. Quer desistir não? Olha pra mim, Guilherme. Olha o Silva querendo desistir, olha isso. Só tem caveira, que só tem boina preta. Ih, ela. Não quero desistir, comando. Não. Negativo. Mas você não queria desistir, agora você não quer mais? Negativo, comando. Guilherme, você é bizonho, certo? Tá errando, vende erros. Olha só pra você ver. Na hora que o senhor tava caindo, na hora que o senhor viu que caiu, você, a primeira coisa que veio na sua cabeça na viatura foi acusar o capitão de ter matado o general. Eu tô errado, da Silva? Não. Guerreiro, deixa eu te falar. Você almejou um dia ser boina preta? Almejou um dia? Você almeja isso um dia? Negativo, comandante. Não? Depois tá, calma. Fica calmo. Tá, é sem dor. O general não tem dor, não. Deixa eu te falar. Guerreiro, quando o combatente cai, ele cai atirando. Certo? Se fosse comigo, se fosse com o da Silva, ele ia sumir o berro nele. Ele ia falar, pronto, eu atirei mesmo. Tô errado. Brasil, quando você caiu, a primeira coisa que veio na sua cabeça foi utilizar de alguma situação para se beneficiar. Certo, guerreiro? Como é que foi vestir essa farda aí, guerreiro, servir com a gente? Como é que foi a sensação? Sair para patrulhar todos os dias com a gente? Como é que foi? Você não tá falando. Tá doendo, né, guerreiro? Isso é o sentimento de derrota, viu? Tá? Isso é o sentimento de derrota, guerreiro. A gente não quer de ninguém do EB. Ninguém. Tá, guerreiro? Absolutamente de ninguém. Você consegue entender isso, guerreiro? Guerreiro, se um dia você for morrer, guerreiro, você tem que ser homem, tem que assumir. Silva, é isso, guerreiro. O Silva não tá conseguindo falar, mano. Tô pronto, comando. Ai, cara. Sabe por que eu te trouxe aqui, guerreiro? Sabe por que a gente traz pessoas aqui, guerreiro? Acabei de te explicar por quê. Porque aqui as pessoas desistem, tá? Guerreiro, deixa eu te falar. Hoje, não sei o que tá acontecendo comigo, mas hoje não é o dia de você desistir, não, tá? Tá, guerreiro? Tá entendendo? Tá ouvindo? Tá? Vou te dar porra de uma terceira chance. Quarta, quinta, guerreiro. Porque eu tô vendo alguma coisa em você, certo? Agora você vai. Você gosta de atirar, mas só que você só tá atirando os outros errados, entendeu? Só atira na pessoa errada, Guilherme. Só tem que atirar na certa. Não mexe. Ó, oh, se você cair nessa água gemada, você vai ficar. Ah, não, vai. Porra, aí é burro pra caralho, não é, velho? O demônio de. Ô, oh, eu não, calma, eu não. Solta, solta, solta. Solta? Cadê esse cara? Cadê o guerreiro? Cadê ele? Meu Deus, esse Silva é muito burro, velho! Puta que pariu! Vai, funda! Funda! Cadê essa porra? Não se faz ideia. Meu Deus. É fuzileiro, o guerreiro é bom, acha ele. Ele tá por aí, tá por aí. Acha ele que ele aguenta segurar o fôlego, vai. Calma, calma. Cadê esse bicho, velho? Guerreiro é fuzileiro, acha ele. Achou? Não. Cadê esse cara, velho? Ele desapareceu. Que porra é essa, velho? Mano, o cara é bizonho até. Fala que vai dar uma chance pro cara, o cara se joga, porra. Parece que é burro. Mano, o cara sumiu, velho. Ah, será que o tubarão já comeu ele? Oi, guerreiro. Não sei. É. Será que ele nadou mais pros outros lados ali? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Ih, bosta, não voa, não boia, mano. Cadê essa porcaria aqui no tá, boia? Aqui, mano, tô ouvindo. Ué. Tá, guerreiro, faz o seguinte. Tem uma tubulação que puxa o combatente ali pro outro lado, tá? Não, ele tá aqui, ele tá aqui, ó. Ele tá aí. Essas moscas não me enganam, não. Calma aí. Mano, ele tá por aqui, velho. Tem mosca nessa porra, velho. Cadê ele, velho? Mano, que bicho mais bizonho que existe na face da terra, velho. Porra, você tava onde, caralho? Você tava onde? Você caiu na água? Sim, caiu de querer ali. Meu Deus do céu, velho. Caralho, o cara caiu algemado, velho. Meu Deus, é bizonho, é atrás de bizonhice, hein? Ainda quebrou a gema. Ah, na hora do desespero, né, pra ficar vivo? Vira de costas, deixa eu tirar esse clipe de você. Meu Deus do céu, velho. Arrego. Guerreiro não consegue, ele fica inquieto. Caralho, velho. Que porra é essa, mano? Já começou no vídeo aí, tá ligado? De segunda-feira, mano. Esse aqui é vídeo de segunda-feira, tio. Deixa o like. Quem lembra que o Silva fez merda lá no último vídeo, né? Esse aqui já é, tá ligado? Aí, continuação, mano. Você tá entendendo, né, guerreiro? Conseguiu entender, né, a situação? Conseguiu entender, né? Você viu como é que você é bizonho? Fala pra ficar parado e cai na água algemada. Você cai na água algemada.
Tá bom, pelo menos teve essa situação, conseguiu sair dessa situação. Você viu como é que é quase morrer? Foi puxado pela situação. Foi o que aconteceu lá com o outro lá que você fez, viu? Que você deu tiro. Boa, da Silva. Viu como é que ia estar bem perto da morte? Agora imagina como é que o nosso inimigo fica, hein, quando a gente captura ele. Você acabou de sentir na pele, viu? Tá? Só que você é o primeiro a voltar do inferno, tá? Isso aí. Você quer vestir essa bolha preta, você vai sofrer demais, guerreiro. Noma vai sofrer demais. Ah, entra aí. Entra nessa viatura aí, vai. Primeira coisa que você vai fazer quando encontrar o combatente, viu? Assumir que você atirou. Tá? Não pensa que tá livre não, vai tomar a cadeia do mesmo jeito, né? Vai. É, cadeia não tem como fugir não, guerreiro. Deu um tiro no cara, tá falando doido. Não queria desistir não, guerreiro. A conversa vai ser outra. Desistiu as ideias. É, o fuzileiro desistiu. Vai, fecha essa porta aí, guerreiro. Aê. Levantaram até a cancela, tô assustado. Olha ali. Uma beirinha aqui, ó. O que é isso? Ai. Não é pra trabalhar não, sei. Tá. Repete essa frase aí, da Silva. Quem falou? Você mesmo. O que, guerreiro? Se eu e o general, se a gente vai trabalhar. Eu achei que era o Raidu. Quem que tá pagando ali, guia? Tem alguém pagando ali? Aonde? Quem é? A recruta? O Nunes. Ah, o Nunes tá devendo? Tá, ele tem que acompanhar também, guerreiro. Eu gosto quando tá todo mundo aqui, todo mundo acompanha. Exemplo. Tá, Michael é soldado e recruta, vamos lá. Tem boca não, pô? Não tá conseguindo nem falar. Tá bom. Nó, guerreiro. Nossa, que ódio que eu tô, viu, da Silva. Guerreiro, eu tô com ódio de você, viu, guerreiro. Nossa, vambora. Tá lá. Aproveita pra limpar o vaso ali que tá sujo lá em cima. Não, hein? Vai, da Silva. Quero desistir dele não, viu. Deixa ele. Vocês não sabem da pior ainda. Isso aí não é o pior não, pô. É. O bicho burro, algemado. A gente fala, para de andar, ele anda e cai dentro daquele aquário lá, cai algemado. Aquário, algemado. Meu Deus. Quase morreu. Sim, não sei o que você tá tentando, comando. Eu não faço ideia do que você tá tentando fazer com ele aí. Você tem agora? Acho que agora ele vai pensar duas vezes, impossível. Bora, guys. Pode ir lá, Guilherme. Tá. Leva o Lima, da Silva. Ué, ele foi na veia da outra viatura? Aí sim, da Silva. Mas você vem na outra viatura? Como é que eu ia? Ai. Ele dá uma mamada aqui em mim, aqui, essa porra. Pra trás ainda se vê isso. Ué, porque eles ali não é bolha preta. Eu falei assim, que é. Assim, eu pensei o óbvio, né, seu trouxa do caralho. Parece um trouxa. Qual é essa porra aqui? Quantas vezes o guerreiro lá já foi preso? Eu não faço nem mais conta. Várias, hein? Não. Vambora aí, guys. Voltando aqui, o Silva tá lá na cadeia, aquele trouxa. Depois a gente vai soltar ele. Vamos ver, mano. Recebeu uma chamada aqui. Fala, senhores. Bom dia, senhores. Mesmo em casa, sem vista, é colombiano. É colombiano? Qual o nome dele? Jefferson. Tchau, já tá errado. Não tem por que não fez nada. Você estando aqui num país ilegalmente já é uma coisa errada. Ponto. Exatamente. Vambora. Aquela ali é a moto dele? Isso, tranquilo. Alguém, se algum dos senhores pode levar a moto dele lá na divisa? Tem que levar ele até lá. É, guys, vou ter que deportar o cidadão aí. Já foi preso isso daí, não, né? Já. Já foi preso isso aí? Baixa a cabeça aí. Já, você já foi preso, já. Ih, cidadão, hein? Colocando seu cinto aqui. Não prende, não, cidadão. Já foi deportado umas 50 vezes já, né? Não, falou que depende, né? É, cidadão. Vambora. Não quero ver o senhor hoje aqui de novo não, cidadão. Sim, né? Entendeu, né? É, mas eu agradeço a carona até a fronteira. Só de não ter que ir lá pilotar minha moto já é muito bom. Sim, mas não é muito seguro não, entendeu? Ó, o cara já levou sua moto pra algum lugar que eu não sei aonde. Eu tava seguindo ele. Então, senhores. Oi. É, cadê a moto do Nivez aí? Sumiu. Uai, senhor, vocês não pegaram a moto lá, né? Pegaram, mas o problema é que o cara veio pra cá e sumiu, ué. Uai, senhor. Vamos ver, acho que ele caiu da ponte aí, cuidado aí, procura aí. O Steve que pegou a moto aí. Cadê o cidadão, filho? Deu ruim pra tu, hein? Só foi elogiar. Perdeu a moto, olha a moto lá, olha a moto lá. Aqui tem da Federal, que é sério. Não é federal, Steve, ele é tá fronteira. Ah, positivo. Rapaz, o cara cortou o caminho ali, velho. Então, voltando aqui falar com você, hein, Colono. Quero te ver aqui hoje demais não, hein.
Se eu botar tu nesse carro aqui, não vai ser pra fronteira que eu vou levar não, hein? Ah, vai ser pra onde, ó? Tá. Só você voltar aí, entendeu? Aí você vai só volta pra você ver. A gente vai dar um lugar maneirinho, tá ligado? Não estou aí ligado não, irmão. Não sei de passe. Então pra tu ficar ligado, tu volta, caralho. Volta pra cá. Botou na ponte? Volta, mano. Volta, te confio. A melhor coisa que tem que fazer é isso. Compreende. Seu trouxa do caralho. Vou te botar de cabeça pra baixo, dar um tapa na sua bunda ainda. Fazer você de criança aí e te jogar lá, velho. Quer dizer, você não pode jogar uma criança, tá ligado, velho? Vocês entenderam a situação do proceder que eu acabei de falar, né? Ah, mas vai jogar criança? Não, pô. Ele é um palhaço, tá ligado? Parece uma criança. Mas você não vai jogar uma criança, vai jogar um palhaço que parece uma criança, entendeu? Mas, que se dane, pô. Que se dane, caralho. Filho, eu tá onde, filho? Estamos aqui perto da fronteira já, senhor. Tem um pé da placa aqui já. Mesmo que estava na moto, caiu de novo no buraco. Se puderem me deixar. Rapaz, mas cidadão aí. Acho que o rapaz aqui não vai precisar da moto dele, não. Não sei, vê. Não, vou precisar da minha moto sim. Não. Ah, ele falou que vai precisar sim, se tiver como trazer aí. Troca esse piloto. Tá difícil, dessa moto tá difícil, aí, mano. É que tá tendo muito buraco aqui no Brasil, entendeu, colombiano? Não sei como é que é o seu país. Não, mas... meu país não tem lá buraco, não. É, não tem não, né? Tem não. Por que você não cruza lá a fronteira e vai lá descobrir sim? Vambora, então vambora então, Colombo. Vambora então nessa porra aí, vambora. Vai, caralho, vambora. Porra! Sim, vai, homem, continue lá, frente. Caralho. Porra. É, depois você chama os amiguinhos aí, de terninho aí, junto aí. Positivo, troca, vamos lá. Trocação, certo? Não sei, pega lá, piada. Some daí do meu carro logo, vai. Só saio de cá pra minha moto, sim. Vai ficar aí algemado lá daí, tá ligado? Vou esperar aí a cara, homem. Então, você espera algemado aí. Porque eu não vou ficar parado igual um palhaço esperando sua moto chegar, né? Não, vai sim, homem. Ninguém mandou me trazer a cara. Falou, cidadão. Falou, cidadão. Espera aí que já estão trazendo aí, tá de boa? Você não é burro também, né, cidadão? É. Vocês estáis a dizer, né, homem? Que passes. É, eu não sei. Talvez vocês sejam. Mas vamos ali na frente ver se já tá vindo ali. Calma aí. Certeza que esse trouxa fez dedo, pô. Ele tá lá na divisa lá, pô. Só deixar a moto lá e... some lá. Positivo, PKS. Vambora, cara. O cara foi deixado lá. Se eu pegar ele aqui, eu vou jogar ele dentro dessa água aí, fazer ele beber toda ela, velho. Se ele não beber, já era, tio. É. Vai. Perdeu. Encosta. Vai. Vai, desce logo. Desce da moto logo. Vai. Bora. Desce da moto, porra. Voltei. Voltou da onde? Você foi pra lua, caralho? Tá dormindo? Porra. Que nós, senhor? Tá levanta e bota a mão na cabeça, vai. Mas tá na praça, senhor. Levanta e bota a mão na cabeça, caralho. Só isso. Abre as pernas. Você vai correr, você vai tomar, hein? Eu vou te dar um tiro, hein? Esse aqui tá armado. Você vai tomar! Parou! Taser. Parou, porra! Tira não! Caralho, você vai ficar correndo mesmo, né, palhaço? Eu vou dar um tiro no seu pé se você parar de correr, hein? Cuidado, da Silva. Pode estar armado, tem que estar armado. Tá, fica com um fuzil na mão aí. Fica com um fuzil na mão. Puta que pariu, fica velho, esse palhaço. E o outro lá, porra? Caralho, o cara vai ficar correndo mesmo, esse palhaço, velho? Que isso? Acerta esse cara. Se ele pegar a moto dele, ele vai tomar tiro. Já tô falando isso, né? Caralho, vou dar um tiro nesse filho da mãe, mano. Já tá me fazendo de otário já, velho. Eu vou te dar um tiro, sua arrombada. Eu vou te pegar. Não acerta. É cowboy esse arrombado? Fica pulando? Cowboy, arrombado. Sai daí, porra. Vai. Tiro nele, na moral, vou dar não, um não, tiro tira dele, não, tira não. Dá um taser nele, vai. Quero ver como é que ele vai descer daí. Onde, da Silva? Vai. Ele tá subindo aqui um prédio. Que é Pebop. Esse cara até tiro, eu mato ele. Praça, senhores, praça. O indivíduo tá dando problema pra ele aqui, tiro, e o outro tava armado. Já aprendi exato. Aí, ele é covarde se ele der tiro, velho. Porque eu já podia ter matado ele. Se ele meter essa, é parada, tio. Cuidado, esse moleque tá armado. Que moleque idiota, velho. Meu pai do céu, velho. Como é que é isso? Tá na mão, tá na mão. Você é um merda, meu irmão. Você é um merda. Puta que pariu, você é burro, porra. Você foi lá em cima pro lado da laje, mano. Tá pedindo. Calma aí, deixa eu ver o que você tem. O que ele tem aí? Se tiver nada, vamos. Ah, se tiver
Ah, não, aí você é coa. Mas seu amigo tem, né? Seu amigo tem, né? Ele não tem nada. E o amigo dele? Só algemou lá, né? Algemado lá. Não tem nada essa merda aqui. Não, correu. Meu amigo tem, você não tem nada. Você não tem nada. Por isso que eu tô correndo. Tá correndo por quê? Tá, tá. Entendi, eu entendi. Quer tirar a atenção do teu amigo, né? Caralho, calma aí. Que porra é essa na cabeça dele? Foi uma martelada? Acho que foi uma martelada, hein? E que é isso na sua cabeça, ô irmão? É meu fiapo de cabelo. Cara, eu achei que tava saindo pra fora essa porra aí, velho. Ó, não mete o louco. Ele vai tirar o gema e você vai descer a escada, hein? Que não tem como tirar o colo aqui, não. Tá. Vai. Vamos lá, cidadão. Vamos descer de boa ali, hein? Beleza, beleza. Tu que tentou roubar dois caras aí, né? Que tô ligado. É Pedro Silva. Ele tá aqui embaixo aqui da gente aqui, ó. Ele vai descer agora a escada e se matou. Ele se matou. Puta que pariu, velho. É muito burro, velho. Não tem como, não. Ele não soube descer as escadas e caiu lá de cima. Um palhaço, né? Esse é puta palhaço. Que pariu. Você jogou ele? Que joguei? Ele não soube descer e caiu lá de cima. Ele não soube descer das escadas, não tem condição. Bom, tá sem nada aí, o outro ali não responde nada. Não, aquele cadê o... Ah, assassinado não, se matou, porra, tá doido? Deixa aí no lixo mesmo essa porra aí. Tira as coisas dele. Só checar o dono da moto. Pega a identidade dele ali, vê quem é o nome, qual é o nome. Chamar o SAMU pra pegar isso aqui. Fazer o RP direito, né? Vamos chamar o SAMU pra vir aqui pegar, calma aí. Então, o indivíduo, a gente foi correr atrás dele, chegamos lá em cima, pá, pegamos. Aí, ó, vou tirar só o gema e você desce. Ele foi lá e se jogou lá de cima, ao invés de descer, porra. Aí, é. Ele tá armado? Tá, não, ele correu por causa do outro amigo dele que tá. Ah, entendi. Pra tentar o outro fugir, entendeu? Tá, o... O cara aceitou lá o SAMU, ele vai vir recolher isso aí. É, galera, isso aí, ó. Patrulhando, achou. A gente recebeu uma denúncia. Ah, ó, tá lá em cima, ó. Fui perseguido por dois caras em uma moto mascarada na redondeza do HP. Então a gente ficou procurando. E aí chegamos aqui e vimos esses dois caras parados. Em cima da moto. Aí eram os caras certinho, porque o outro tava armado aqui, tá aqui dentro. E o outro fugiu. Ah, caralho, que bicho arrombado de burro, mas não tem como não, cara. É um pior que o outro, velho. Civil, a gente civil tinha alguma coisa? Não, não. Como é que, nada, como é que é? Ele atirou no civil? Atirou no civil da civil. Que isso, porra? Tomou uma bala. A gente levou. Caralho, é um pior que o outro. Um atira no militar, outro atira no civil. Tá, não, pelo civil, jeito ali é o Silva. Eu tô achando que é o Bison, hein? Será que não é não? É o Silva, o Silva. O cara de palhaço parece? Deixa eu ver se é ele. É, parece mesmo, cara de idiota aí. Nossa, que cheiro horrível, guerreiro. Ah! Tá, Guilherme. Tá horrível. Tá até lanchando. Tá bom. Tá comendo aí, Silva? Nossa. Parou de falar, o Silva? Negativo. Ah, agora ele falou. Ah. Passou um tempinho aí, refletiu já, né? E tá cheio de mosca ali dentro, hein? Eu não tô sabendo. O que que ele fez aí, comando? Que eu não tô sabendo. Vamos, guerreiro. Fala pra ele. Fala. Fuzileiro. Eu atirei isqueira no PQD. Dá licença aí, comando. Silva, dá licença também, da Brasil. Silva. Que isso? Dá licença aí, da Silva. Esse toma. São merda. Eita porra! Atirar no teu companheiro! Vai cair, não tem condição, não. Vai cair, vai quebrar o vidro. Vai quebrar o vidro. Vai quebrar o vidro! Ele vai aprender aí. Vai cair, cuidado. Vambora. Porra, fuzileiros que sabem aí um com o outro, né, guerreiro? Não vamos. Olha, se esse daqui tomou, eu quero saber que o Yank matou um civil, hein? É. Nossa. Aí vai ser a vez de quem? Eu vou arrancar fuzileiro, o dedo do Yank. Fuzileiro fazendo merda. Fuzileiro fazendo merda. Fuzileiro tá fazendo merda. Achou aí. Ô, guerreiro, tá mal? Ah. Tá ruim? Não, tô bem. Boa. Acordou agora, né? Vai dar uma volta, tá? Tomar um banho, pelo amor de Deus. Depois você volta pra trabalhar. Você vai trabalhar agora, não. Brasil, dar uma volta, emparecer, movimentar essas pernas, fazer um exercício físico. Muito tá tempo preso aí, ó. Nossa senhora, passei aqui, ó. Tá fedendo muito. É, meio complicada a situação aí. Tem outro cara que tá preso, cara, só que ele tá dormindo. O Ian deu um tiro no civil, mano. Meu Deus, eu não tava, velho. No civil, enquanto o senhor tava preso, Silvio. Matou uma pessoa inocente. Vocês estão combinando, Silvio, fazer essas porcarias? Não tem condição. Tá aí, guerreiro. Acorda, guerreiro. Tamo falando com sim, o senhor. Sim, senhor. Dá raiva quando fala e não responde. Aí, eu... E vai correndo. Correndo. Já vai patrulhar direto aqui?
Peraí, quer? Então, nós? É. É. Ué? Raidu, você é preso? É. Sabe por quê? General vem lá da puta que me pariu do Oeste pra dar nele uns montes de soco na cara, o caveira não fez porra nenhuma. Pô, não. Arrego. Arrego. Tomou o retão do idoso, velho. Hierarquia, puta que pariu, viu, guerreiro? Se eu te agredir, o senhor tem que revidar. Brasil? Brasil, sim. Brasil. Mas serve pra todos? Positivo. Nossa, positivo, pode deixar bem claro. Que não seja da comando, né? É, exatamente. Ué. Vai. Meu Deus do céu, velho. O outro tá ali atrás com a mão pra cima ali. Meu Deus, velho. Confere se eles são da venda. Confere. Porra, cidadão. Caralhos. Ah, de frente, hein. Porra. Caralho, que susto, meu coração. Porra, e eu, caralho? Tô vindo rápido, tu bate de frente, porra. Não, pior que nem era eu, não. Minha mãe do céu, velho. Tem alguma coisa de errado aí, cidadão? Tem nada. Tá nil, o outro também tá nil lá? Tá coisa foi errada aí? Ô, senhor, não foi eu não, tá ligado? Foi o moleque ali, tá ligado? Qual moleque? Não, foi, tipo, o moleque que passou pra nós o bagulho. É o quê? Lá, não entendi. Ele não te mandou entrar na viatura? Você é amigo dele, né, filho? Foi o moleque ali que vendeu? Foi o moleque ali que vendeu a droga agora? Quem foi que vendeu a parada? Quem foi? Foi ele, pô. Foi ele? Espera aí, afasta. Fala. Foi ele? Porra, general trouxa do caralho. Deixa eu falar com o cara, porra. Você tá andando com o traficante, vai pra viatura. Vai. Isso não é sequestro. Tem mais alguém lá? Tem mais alguém lá? Vendendo? Do lado aqui, filho, bora. Ali atrás, aqui, vai do lado aí. Deixa eu te falar, se eu checar a placa dessa moto aqui e tiver B.O. nela, acabou, viu? Foi mal, mano. Não foi mal não, vocês estão bem, tá tranquilo aí? Tá suave. Não, exatamente, bateu de frente com a viatura, pô. Pois é, só que eu caí do lado, tá ligado? Tô ligado, mano. Você tava, começou a vender agora ali a parada? Quê? Você começou a vender a parada ali agora? É, sou novo na cidade, tá ligado? Entendi, aí você foi direto já pro crime, então. É, mano, por causa que, tipo, fui trabalhar, tá ligado? De bananeiro, tá ligado? Comecei a pegar na banana ali, mas tava, a banana não tava amadurecendo rápido, tá ligado? Ah, que isso, pô, só sentar em cima e amadurece rápido, pô. Calor. É mesmo? É, com calor amadurece rápido, pô. Certeza? Absoluto, já trabalhei muito com isso. Pode crer, você pegava muito na banana. É, porra, já fiquei quase rico por causa disso. Mas. Foi a primeira que vocês tentaram vender, deu isso. Ô, doutor, é, mano. E comprou onde, cidadão? Falei, ajuda nós, já tá ruim mesmo, ajuda nós, né? Onde comprou? Tá, já que eu tô ruim, eu posso piorar. É a mesma coisa que você tá, tipo. Não sei explicar, mas o que é o problema? Tá, eu sei que você tá. É isso, pô. Bota a parada pra fora aí mesmo, pô. Fala. Presta atenção. Eu comprei com um tal de roxo, tá ligado? Roxo? De roxo, é. Quem é roxo? É, ó. Mesma coisa aí, ó. Qual favela? Uma favela lá do Rio de Janeiro, lá pro canto. Ah, lá em cima, né? Lá em cima, ó. Vambora lá. Pode crer, roxo. E como é que ele é? Vamos indo. Mano, os caras é forgado, tá ligado? Sei. É forgada. Só entra lá quem consegue desenrolar um papo, velho. Entendi. Vamos indo. Não vai parar, não. Vamos reto aí. Bora lá. Pode crer. E você pagou quanto nessa parada aí? Mano, os caras vendeu pra mim 300 cada. 200 cada? 300. 300 cada. E você comprou quantos? Mano, eu nem lembro, velho. Pode crer. Você rodou com quanto aqui agora? Pode crer. Era a primeira entrega, a segunda. E você comprou agora? Comprou agora? Comprei agora. 5 minutos? Ah, faz uns 10 minutos que eu saí de lá, hein, mano. 10 minutos? Bom. Então eles estão lá. Eles estão lá vendendo ainda. E qual é a roupa que ele tá, mais ou menos, você sabe? Mano, roxo. Cheio de tatuagem. Isso. Tá ligado? Ah. Sorte. Isso aí, seu X9 do caralho. Vai caguetando, vai. Só tinha um lá? Como assim? Não. Ah, eu pensei que você falou só um. Tem um monte. AK, tudo com arma. Viu? Tudo AK? AK também? Sim. AK, isso Glock, é bom. Tudo, mano. Vamos indo. Isso aí, porra. Isso aí, caralho. Primeira vez vai rodar, vai cair a metade aí. Pode colocar os dois juntos. Deixa eu checar aqui. Vai lá pra dentro da cela lá, os dois. Pode lá. Vai lá. Tá cooperando, tá de boa. Guys, eu comecei a gravar, já tinha batido, eu acho, mano. A gente tava passando de carro e aí estourou essa parada, mano.
Quando eu botei pra gravar, ele bateu de frente, ó. E tá mais gente vendendo, tá ligado? Ó. Tem mais gente vendendo essa porra ainda, mano. E é lá em cima. Pergunta, caralho. Você vai. Ó, oh, aqui embaixo, ó. Você quer? Você é careca? Você tá pegando muita info aí já, hein? Não, relaxa. Você tá querendo passar pros caras lá, info? Não, é você é careca? É, a gente, porra, passa um lustre, né? Vambora, caralho, ficar parado aí. Calma aí, vira aqui, vem aqui. Vira aqui, fazendo um favor, rapidinho. Por que você quer, irmão? Calma aí. O que você tá fazendo aí, tio? Não, fui alisar ali sua careca. Ué? Você tá drogado? Você usou a droga que vocês iam vender? Porra, você tá apontando o dedo lá pra parede e soltou aqui do outro lado, mano. Nossa, mas pra mim eu tô tendo visão com aquele para-choque que pra mim tá metendo ali. Louco, hein, mano. Olha lá, tá fala, livre mano. Lá, irmão. Mexe com coisa certa, cuidado, hein. Você não consegue me dar carona, não, seu oficial do exército. Ah, você tá metendo louco, hein, velho. Não, tá se bom. Se você descer reto ali, ó, pra baixo, ele já chega na garagem. Ah, eu cheguei hoje, nem tenho nada. Ih, cara, quanto dinheiro você tem aí? Tenho 4 mil no banco. 4 mil no banco, mano? Aham, uhum, e acho que 1000 na mão, não sei. Pode crer, mas você quer ganhar dinheiro fácil? Tranquilinho, yeah. Aham. Aproveita, mano, joga na Mega Sena, vai que tu ganha. Nossa senhora, mas acho que não tenho sorte não. É, a sorte é de quem é sortudo, pô, você não sabe se você é ou não, aí, ó. Você bateu de frente com a viatura e não morreu, e aí, você tá com sorte, pô. Não, mas chega aqui, vem aqui. Ó, isso aqui, mas se você chegar mais perto, daqui a pouco a gente se beija aqui, porra. Isso aqui, ó, tá na minha cara até agora. Tenente. É, eu tô vendo aqui, ó. Tá vendo? Ó, o Samu chegando aí, ó. Minha sobrancelha tá aí. Já aproveita e já vai com ele, já. Pega carona, porra. Pega carona, fala que você tá ruim, pô. Ele te leva pro hospital. Aqui? É, não, o cara tá chegando aí agora aí, ó, Samu. Ah, com o Samu? É, fala que você tá passando mal, tem que ir pro hospital, vai. Ó, meu Deus, senhor Samu. Senhores, tem um lá dentro passando mal e esse aqui também caiu de moto aí, ó. Precisa de atendimento. Tá meio mal, hein? Não tô conseguindo. É, lá dentro. Vai lá dentro, lá tem um lá também. Deixa, calma aí, já volto, deixa eu te atender aí, ó. Beleza. Ah, é. Esse daqui, ô senhor. Ô senhor, esse aqui tem que ser levado porque caiu de moto aí. Tem que checar okay. Ele lá. Sim, não, mas só aqui só tá aí. Um pouco ralado assim, sabe, minha perna. Vai lá, vou botar você dentro do carro. Vai lá. Aí, ó. Conseguiu a carona, porra. Aí vai falar que eu não ajudo, porra. Tô aqui pra ajudar o povo, caralho. Tô aqui pra ajudar o povo, porra. O cara precisa, vambora. Tá me devendo uma, hein. Nossa, obrigado. Aí, já não vai a pé, aí. Não. Tô prometendo louco, cuidado, hein. Fiz um puta de um. Que é? Fiz um puta de um drama com o cara ali, você viu? Exatamente, pô. É isso aí, pô. Trouxa do caralho. Vai tomando a borrachada se eu te pegar de novo, vai, seu arrombado. Você tá devendo. Tá, vai parar não? Vai parar. Vai, cidadão, já sabe. Vai. Você vai tomar. Vagabundo, eu achei que ele ia parar. Ele meteu o louco, velho. Bora, cidadão, vambora, meu Deus, velho. Vai, cidadão, você não sabe freando. O tanto que a gente vai castigar, viu? Não sabe o tanto. E sim, não foge não, velho. Nem vocês vão modular o cara ajudar nós parece. Aí. Que a Pecopó iniciando a perseguição, um elemento, uma moto estilo Allen. Meu amigo. Tá vestindo vermelho, Brasil. Ah, você... aí vai meter louca, velho. E aí, cidadão, a gente passa também, cidadão, vambora. Rapaz, o cara tá metendo louco, hein. Pô, se ele passar por um lugar que eu não passo, tô ferrado aqui, velho. Ué. Meu Deus. Tá bom. Tá bom, então, né? Lá atrás. Agora ele vai tomar. Eu não sei que moto que é essa. Qual que é essa moto que ele tá? MT-09. Vai pular aí, vai! Nossa! Eita porra! Vambora, vambora! Desce! Pega ele! Ótimo! Ele vai cair, ele vai pegar lá! Meu Deus! Atira no pneu! Já furou o pneu de pé. Meu Deus, desliga a sirene do caralho! Que porra é essa, véi? Onde que o cara caiu, mano? Nossa, vou ter que descer lá com a viatura lá, porra. Não tem o que fazer. Vou tentar chegar aí. Caralho, como é que eu vou chegar lá embaixo agora? Caralho, um pior que o outro, mano. O cara... Porra, com aquela moto, o cara meteu o louco pulando aqui, velho. Aí meteu o louco, caralho. E se o cara mete o louco, eu também meto o louco, tá ligado? Aí meteu o louco. Aí eu não meti o louco não, tá ligado? Isso apareceu do nada. É só você voltar o vídeo, velho. Não tinha aquela porcaria ali, mano. Que porcaria foi essa, velho? Como que eu bato nas paradas assim, mano? Melhor P1 que existe? Vamos descer. Eu tenho que procurar um lugar pra descer aqui.
cara, acho que o tiro pegou no pé do cara, velho. Viu um pouquinho de sangue sai. Ah, caramba. Então fala logo, fala. Qual que é o problema? Vamos ver. O que que deu, cidadão? Eu tava perto da britânica, mas de repente o cidadão informou pra mim o seguinte, que se eu fizesse essa sair... Essa moto aqui é quente? Essa moto aí, senhor, ele me deu aí pra fazer as entregas. Comprou? Caralho, essa moto tá sinistra, quanto? Hein? É roubada, tá vendo? Era só uma raspada, alguma coisa desse tipo aí, senhor. Ele perdeu essa moto, viu? Porque ela deve ter partido em dois, né? Que a queda ali, olha o tamanho do barranco que o senhor caiu. É, então... E mesmo assim, você achou força pra levantar ela e... Ah, eu fiquei desesperado, senhor. É adrenalina, né? A famosa adrenalina, né? Foi desesperado. A adrenalina, ela te dá um pouquinho mais de força, né? Como eu falei, eu não, minha intenção aí não... Então, mas não aí que tá, você tá com alguma coisa errada ou é a moto mesmo? Tá não, ali? Eu tô, senhor, tô com coisa errada, eu falei pra ele. Olha que maravilha, foi aqui do lado da venda. Pode crer. Sinceridade aqui, ó. Eu não, tô, é isso aí, mas você tomou real, tiro, tá machucado, como é que é? Não, senhor, tomei tiro não, tomei tá um taser aí, tá levantei porque... Tô vendo a marca de tiro no seu calcanhar, mas tá tranquilo. Não, tira em mim não vem não. Tranquilo, como é que vai levar ele aí? A moto tá ruim aí? Sua moto tá ruim? Tá, vamos levar ele, vai. Eu tenho um negocinho pra levar. Eu tenho um chiclete aqui. Eu tava mastigando o chiclete ali, eu vou encher o pneu ali, calma aí. Tá. Deixa eu botar o chiclete ali no pneu. Cidadão. Eu vou botar aqui, chicletezinho aqui no pneu do cara aqui, porra. É que eu esqueci que eu tava mastigando o chiclete, né? E aí, como o pneu tá meio bom ainda, eu botei o chicletinho no buraco ali. É bom botar o chicletinho no buraco, não é? Ah, não sei, depende da tua escolha, né? Você não tem muita experiência com isso, não? Tenho não. Pode crer. Tô bem de boa quanto esse negócio. Vê se tá funcionando agora. Vou ver se tá funcionando aqui, deixa eu ver. Aí. Tem que andar um pouquinho mais devagar. Tá bom? Tá bom. Aí, vambora lá. Chiclete é bom. Sempre tô com chiclete na boca pra tirar nervosismo. Tá bom, leva a moto pra lá, tá, guerreiro? Tem venda de droga aqui perto? Ô irmão, mete louco não, vai me falar aí. Esse pessoal que tá vendendo é amigo seu, pode falar, não pode? Não é não, senhor. Ô senhor, eu tô vendendo aqui, ó, na cara limpa, isso tem massa. Era tô ligado, nada. Tô ligado. Você admitiu, é isso aí não, mesmo, senhor, pô, admitiu. Tá bom. Foi essa oportunidade que eu achei na vida. Isso aqui é um portão que abre, não abre não, tá? Vai ter que ser com força, do guerreiro. Ah, não, acho que não abre não, hein? Abre, só que é com força. Só terminou o ensino médio, né? Tá bem que saiu da prefeitura. Uma moto. Que? Que? Ele tá de moto, pô! Como assim, guerreiro? Ué? Ô, você tá de moto aí, ô Sanches? Ué, ele pegou a mão do cara e tá indo atrás do outro cara? Tem droga aqui na minha frente. É, tá em trabalho. Tá em trabalho. Aí, onde que é? Ele falou que é por aqui. Tu tá a pé ou de moto? Tem que virar a pé aqui perto da gente, passou. Marca aí, caralho, alguém marca aí. Vai direto. Antiga comunidade ali do campinho, guerreiro. Tá na mão dele já? É. Tá, mas é da pé, ó. Falou que era moto. Porra, eu tô com um bicho animal dentro do meu carro, como é que é? Ninguém me fala, velho. Bate esse rádio, caralho, gado desgrama. Guerreiro lá útil. O gado chamou todo mundo. Vamos ver no que isso vai dar. Vai, gado. Logo, cara de palhaço. Pilotão, meu comando. Ah, vai. Pilotão, sentido. Ué, cobri, mano. Eu não posso cobrir, eu tenho que cobrir pro lado, pá, tá de boa. Pro lado de cá, tá tranquilo. Com a mão dentro da orelha dele, ó. Dentro da orelha dele. De trás ali até do Raidu, você tá desalinhado, olha pro Raidu. Não é só esticar a mão, isso. Não é só a distância, o alinhamento também. Ah, o Silva. Só falta o cegueiro. Calma aí, Silva, você encosta aí. O Silva. Vai tomar um retão, hein, Silva. Ficou botando o dedo na minha cabeça aí, vai, tio. Pilotão, fim! Eu esqueci, eu tava com a mão baixada. Pilotão, sentido! Vambora, mano. O que a gente vai fazer aqui? É isso, senhores. Formatura, certo? Formatura, aí, capitão, ó. Capitão, sai de forma. Ah, não, vai. Tira a patente dele, tira a patente. Não, bizonho. Matou o general. Tá promovendo o senhor hoje a major, certo? Pra matar um general virar major? Vou começar a matar, então. Vou começar a matar. Se você mata um general virar major, não sei como é que é isso, não. Tranquilo, vambora, então. Sanches, sai de forma. Minha mãe do céu. Esse aí gosta de dar tiro nos outros, hein? Por que que esse aí já não é general, velho? Já que ele gosta de dar tiro. Certo. O senhor foi a subtenente, Brasil? Subtenente, essa mula, velho.
isso aí, guerreiro. Puta que pariu, velho. Sempre trabalhando na excelência, viu, cara, guerreiro? De traquinas do caralho. O senhor tem melhorado. Não tem melhorado porra nenhuma. Da Silva, sai de forma. Se isso é eu, fica parado aí, não, porra. Aí. Excelente, da Silva. Toma o seu brevê, guerreiro. O senhor é subtenente. Brasil. É, senhor. Bom, Brasil. Continue com o trabalho excelente. Vambora, vambora. Subtenente agora, hein? Subtenente, vocês aí de trás. Eu empurrando todo mundo mesmo. Raidu, sai de forma. Isso aí, Raidu. Vai empurrando mesmo, seu demônio. Bom, guerreiro. Toma o seu brevê, deixando o rastro de destruição, guerreiro. Continue assim, certo? Muito obrigado, senhor. É um vagabundo a menos na rua todos os dias, Brasil. Sim, senhor. Brasil. Excelente. Isso aí, vai, corre. Isso é subtenente, viu, guerreiro? Positivo, nossa, se o Silva subir de patente, eu mudo meu nome, velho. Não, se ele subir de patente, eu mudo meu nome, velho. Ele não sabe o nome do cara, quer ver? Olha lá, ele não sabe, do PQD lá, ó. Quer Gabriel, ver? Sai de forma, guerreiro. Ah, Gabriel. Sim, senhor. Nossa, cara de idiota da porra. TKS, bom, comando. PQD. Uma honra, Brasil. Brasil. Continua isso, seu trouxa. Trabalho, vai PQD. Limpar minha bota, sim, vai. Senhor. Olha o Silva, olha o Silva. O idiota é agora aí, ó. Deixa, não chama. Tem um moita ali, guerreiro. Pereira, sai de forma. Sempre é um moita. Isso! Isso! Ah, Silva aí, não foi chamado! Tudo certo, senhor. Excelente, o senhor foi a sargento. Parabéns pela promoção, viu, guerreiro? Ué? Muito obrigado. Deu um creu no cara! Excelente. Bom, deu um creu no cara, velho. Que isso? Creu de frente. Tenho visto o senhor nos patrulhamentos. O Silva não foi chamado. Ah, não chama, não chama, excelente, não chama. Guerreiro. Continua. Isso. Sargento Rocha apresentando, senhor. Apresentado, Rocha. Entra em forma, guerreiro. Vai do lado, senhor. Traz o capitão. Isso, aí. Isso. O Silva vai ficar sempre recrutinha. Silva recrutinha sempre vai ficar. Alterou no brado, tá? Alterou no brado do fora de forma. Silva não quando vai. Quando eu falar fora de forma, cada um vai bradar a sua organização militar. Certo? Ou comandos, ou fuzileiros. Última forma, marinha ou PQD, Brasil? Brasil. Brasil. Grita mais alto. Brasil. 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 Pelotão, Brasil. Atenção. Pelotão, descansou. Comandos. Como assim, tá vibrando, né, guerreiro? Não, é que eu tava bora, tentando cara. Ver se é isso mesmo que tem que falar, é isso. Lá. Pelotão, sentido! Pelotão, descansando! Ah, ele achou que ia cair de novo, né? Cobrado, fora de forma! Cobrado! Brasil! Paga 10, Sanches! Vai, guerreiro! Vai, vai, paga 10, vai, que você é burro! Vai, seu monstro! Tá bem que eu treinei antes! Por isso que eu treinei antes, Sanches, pra não errar na hora, viu? É bom, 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 bom. Excelente! Treinar é bom! Sim! Ô, guerreiro, tem que retirar lá o Ian, viu? Ian? Vamos lá, me aguarda lá na porta, tá? Eu tô indo agora. Tá, vamos lá. Vamos tirar o outro prisioneiro, guys, o outro prisioneiro! Meu Deus, dei mole. Caralho, eu sempre esqueço. O que você que gritou ali, Sanches? Eu sempre esqueço que era a segunda parte. Marinha. Marinha, foda-se. Marinha e Marinha, é isso. É, foi o comando falou, é Marinha e Marinha. Não, mas é Marinha e o outro é Brasil. É. Pô, achei que o Silva ia virar general, porra. É, ué. General? Pensa comigo aqui. O capitão matou o major, o general e virou major. O Silva deu um tiro no PQD de virar um, pelo menos, sei lá, um generalzinho, alguma coisa, sei lá. Acho que o Silva vai cair, hein? Eu acho que o Silva vai cair. Será? Ele foi lá conversar com ele. Eu acho que o Silva vai cair. Vamos ver. Eu queria ser uma mosca pra saber o que tá acontecendo lá agora. Vambora. Eu queria ser uma mosca. Que isso é isso, pô? Só uma mosca? É um bombeiro, pô. Vamos esperar ele lá dentro, lá. Vamos esperar o idiota lá. Do lado ué, soltaram ele? Soltaram? Ué. Não, ele tá lá. Ué, ele tá lá mesmo, lá embaixo. Ué. Eita, não, porra. Erra. Acho que tem holograma, não sei, ele tá fazendo uma flexão lá embaixo, olha lá. Aguarda o pelotão aí, guerreiro. Ele faz a flexão debaixo da cela. Arrego. Bom dia, major. Acho que é holograma, deixa que é. Primeiro sargento Sanches se apresentando. Ah, vou apresentar pra esse palhaço não, vai pra cá do caralho, porra. Desculpa. Não tem porra nenhuma. Bicho trouxa do caralho. Brasil. Vamos ver o pelotão aí. Oh. Aí o Silva não foi exonerado não, velho. Tranquilo, é bizonho, mas ele é inteligente, porra.
Você vai ser inteligente. Que isso, tá bom. Capitão, o Major tá dando a ordem aí, ô. Ah, vai, empurrar o Japão? Vai, vai, bora, bora. Vai, vai, pois porra. Ô, da Silva, paga 20 aí, da Silva. Sim, sim, senhor, sim, senhor. Silva, bom. É isso aí, eu vou matar o general pra virar Major também nessa porra. É zero aí, zero, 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 porra, cala a boca, porra. Eu chamei de capitão Major. Zero, meu Deus do céu. Zero, Brasil. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, três, quatro, Brasil. Vamos. Vamos ué, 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 ué. Você não viu nada, não. Quem vai fazer a honra aí de levantar ele lá? Esse é da cela, não, cara. Vai, alguém faz a honra lá pra ele. Levantar ele? Levantar ele? Vamos lá, vou levantar. Vamos levantar ele. Porra, ele tá aqui embaixo, é? Ué, eu não sei. Talvez seja um holograma, ó. Calma aí. Vamos ver. Ah, é holograma aquilo ali, não é? Que eu dei um taser? É holograma, eu acho. Deixa eu ver. Ué. Não é holograma não, hein? Ué, ele fugiu mesmo, então. Ô, holograma! Ué? Holograma! Tô aqui dentro. Você tá aí dentro. Eu tô aqui. E como é que você tomou um taser? Não tá me vendo? Você fugiu, hein? Eu tô aqui. Ele fugiu, hein? Ó aí, ó. Não tava aqui não, na hora que eu cheguei, hein? Tá. Você desceu pelo vaso? Não, vamos lá. Tranquilo. Bom dia. Descarga. Vai tomar uma porrada de cada um. Que ele fez pra tá preso? Esse daí, esse aí foi o pior do que o Silva ainda, ele. Realizar uma abordagem no GTR, bom. E aí consequentemente quando o mesmo desceu, ele começou a disparar freneticamente e uma das balas acertou o indivíduo que tava com a mão na cabeça. Bom, com licença, comando. Com licença, tá, comando? Bom dia, mano. Bom, o cara morreu. Levou no hospital e o médico falou que tava tudo bem. Aí chegou a pedir desculpa e tudo. Ué, pra mim chegou que o cara tinha morrido. Não entendi nada. Pra mim chegou que o cidadão morreu também. É, morreu. É, ele caiu, desmaiou, levamos no hospital. Fez um trabalho lá? Isso, fez um trabalho. Ah, então eu tô empatado com o Silva. Posso contar minha versão, Kuma? Ué, aí, vai. Tem versão aí. Deixa eu escutar sua versão, vai. Vamos, minha. Pichica. É minha versão, sim. Fala, então. Primeiramente aí, queria dizer que eu nunca mataria um cidadão de bem. Nunca. Na minha vida, nunca mataria um cidadão de bem. Tantos anos de militar. Nunca. Tá, e bom, que vou que começar a história do começo, né? Desde do começo do patrulhamento. Nossa, não é que eu ia falar pra ele tirar a arma da mão pra ele fazer merda. Coloquei meu fardamento e fui lá até o arsenal pegar o armamento. Você vai contar a história toda desde o início? Não, vou só contar as partes importantes. Porra! Peguei minha bereta. Ah, pegou na minha. Meu Deus, ajuda ele lá. Pô, o cara tá falando que dobrou o lençol, acordou, tomou café. Isso, fuzileiro não gostou, não, Ian. Você é fuzileiro, Ian! Você é fuzileiro! Bom, fuzileiro! Caralho, os caras abandonaram, né? A porretada, né? Porra do cidadão de bem, Ian! Tá bom, guerreiro, vai desmaiar o combate. Não aguento, não, Ian! Você me der, já paga até nessa porra, vai, Ian! Já paga 20! 0, 1, 2, 3, 4. Eu só tinha ser um pouquinho, tá ligado? 6, pô? Quer contar a história 7, da carochinha, pô? 9. Vai tomar no cego, tio. Agora foi por mim, vamos lá, guerreiro. É isso. Pula a parte que você tava dentro da viatura e saiu e deu um tiro. Bom. Excelente. Sabemos, Ian, que você não ia ter a loucura e a insanidade de atirar no cidadão por querer não, guerreiro. Mas todos temos que pagar, certo? Então é isso. Com certeza. Sabemos eu disso, assumo. Guerreiro. Vamos lá. Pode vir, deixa esse gorro de merda aí, vamos. Deixa esse gorro aí. Bora. Você usa é boina, guerreiro. Usa gorro, não é rico. Ah, caralho, muito bom isso, velho. Mais um palhaço saindo da cadeia, guys. A gente tá soltando mais gente da cadeia no exército que na prisão dos bandidos. Ah, tá bom, virei subtenente, tiozão. Agora vocês vão tomar tapa na cara na rua, tio. A parada vai ser desse nível agora, nessa caralho, tio. Bom caralho, seu gado do caralho. Vai logo nessa porca ficar parado, não. E aí, xingou pra... um trouxa andando, ó, mano. O condicionamento aí, mesmo. Bando de palhaço. Sim, ó. Fiquei treinando aí, não tinha nada pra fazer. A bela até cresceu. Eu vou ter que raspar depois. O Silva deixou você ficar na cela dele? Tem até o nome dele já?
Tá, o Pereira, Pereira, você também é fuzileiro? Todo fuzileiro com saco comando positivo? Tá, o Pereira, é o seguinte, viu, guerreiro? Não cai nessa não, viu? O fuzileiro tem que ser preso não. Tem sim. Faz merda, seu trouxa do caralho. Ah, vou dar um corte aqui e já volto, galera. Bando de palhaço isso aqui, velho. Carro não é seu não? Tinha um amigo meu. Ai. Carro não é seu não, palhaço? Não é seu não? Ai. Tá vendo? A gente tá vendo ali virando e você bate a porra do carro na nossa frente e ainda guarda a porra do carro? Carro é de... Ai, senhor. Ai, né? Vira de costas aí, vai logo. De quem que era aquele carro lá? É de um amigo meu, senhor. E por que que você guardou? Porque eu não sabia, eu ia pegar minha moto. Tu não sabia? A gente tava atrás de você, você não viu, não? Eu não vi, senhor. Viu não, Bate, né? Bate ainda não viu a gente. Eu não vi, eu juro pra vocês que eu não vi. Vai, tira o carro lá, vai. Carro, a porra do carro é teu. Senhor. Te vira, vai. O carro tira. Não é meu, senhor. Se vira, vai. Você guardou, o carro tira o carro, ué. O problema é teu, se o carro não é teu, dá teu pulo. Dá teu pulo, se eu vou te levar pra um lugar lá, vai ser pior, vai. Dá teu pulo. Se vira, vai. Você tem um minuto, vai. Pensa, chama o dono do carro pra tirar, vai. O dono tá dormindo, senhor. Quero nem saber, eu quero o carro, vai. Vai, senão vai ser pior, vai. Vai. Eu não tenho carro, senhor. Você viu a gente atrás de você e meteu louco. Eu não vi, senhor, eu te juro que eu não vi. Tu viu? Como é que você bateu de frente e não viu, você é louco? Eu não vi, eu não bati em nenhum carro pra mim. Ah, você não falou não, bateu não. Eu tô doido então agora. Não, senhor. E esse carro amassado aqui na frente é o quê? Vem cá. Isso aqui é amassado aqui na frente, é o quê? Isso aqui? Pra mim tá inteiro, senhor. Tá inteiro? Você tá falando o quê? Eu tô idiota? Não, senhor. Mas você tá rindo? Você tá gostando? Não, não. Você é masoquista, caralho? Não, senhor. É, isso aí é masoquista, ligado. Ah, é masoquista, não, né? Não. Palhaço. Tá gostando? Falar, ai, baixo. Você, ai, essa porra aí. Próxima vez que eu pegar ele, vai ver. Não faz nada de errado, não, irmão. Quando eu te pegar, você já sabe, né? Bora. Cara doido da porra, mano. Nossa, ele guarda esse carro aqui, eu mato ele aqui e dou um tiro na cabeça dele, velho. Deixa ele tentar guardar esse carro aqui. Ele deu sorte que se ele guarda esse carro aqui, ele ia dar ele um tiro na cabeça dele ali, tá ligado? Vigo que é Rio de Vênus, lá no Rio. Lá no Rio? Foi na rodovia, não. Foi ele no Paleto ali. Caralho, longe pra caralho, velho. Tá longe. Aí ele vai voltar ali sentido EB, ou pode passar na rodovia. Ué, que porra é essa aqui? Aquele carro ali. Isso que eu tô vendo aqui também. Vou verificar isso aí. Bacana. Calma, aqui. O que é, irmão? O carro é seu? É meu. Porra, tu de novo? Impossível, né, velho? Caralho. O carro é meu, senhor. Revista lá o carro dele lá. Que é PPL? Ó, passando um monte de moto aí. Deixa eu passar, deixa eu ver que a gente vai atrás daqui a pouco. Tá new o carro dele? Positivo. Tá new? Só quero perguntar, você trabalha com celular? Você trabalha com celular? Sim, eu vendo celular, vendo mochila. Os três celulares ali, não é roubado não? Não, senhor, fabrico. Tem a nota fiscal aí? Caramba, 23 celulares? Pô, deixou o carro aberto, você é burro, hein? Deixa essa mula aí, guys. Eu vou dar um cortezinho, acho que a gente vai atrás daquelas motos, hein? Vamos atrás daquelas motos ali que a gente vai pegar, tio. Eu tô com uns 3 PQD aqui, bicho burro do caralho, tá ligado? Os moleque mula da porra, vamos ver aqui. Vai. Quer ficar de brincar de gracinha? Vambora. Vamos ver se a dona vai vir atrás. Se vir atrás, já puxa o fuzil, já. Vai, puxa o fuzil. Vai, mão na cabeça, vai, dois. Desce. Vai, desce logo. Vai. Vai. Puxa o fuzil já, às vezes você vai vir palhaço pra cá, vai. E aí, vai ficar rodeando aí? Como um idiota? Rodeando o quê? O senhor isso aqui. Rodeando o quê? Você acha que ainda tá pegando em função a sua, não? Que você tá querendo pegar seu amigo lá? Foi preso? Vamos verificar aqui, vamos verificar. Guys, foi o amigo dele aqui foi preso, estão querendo pegar eles, tá ligado? Estão querendo resgatar. Deixa eles verificar ali tudo. Eu não tinha visto que eu tava com esse dinheiro. Cruza o braço, mão pra trás. Moto é de quem? Cruza o braço, minha. Mão pra trás? Faz o que você quiser. Passa o documento aí da moto. Olhar pra montanha, que palhaço, você sabe como é que é, né? Tá afastadinho. Não tá nada não, vai ter nada não esse palhaço. Eles só tão andando aí, só puxar moto, a coisa. Tá bom. Tá, Nilson, dois tá ali, a moto. Outra aí. Tá de embora? Ó, tá liberado. Por que você tá rindo? Tá achando graça? Tem algum palhaço aqui? De palhaço? Tá rindo? Vai ficar continuar tá rindo? Capacete, a moto parou. Será que eu vou colocar capacete? Bota o capacete, vai embora. Capacete lá, vai.
Aqui é Percopão, QSV número 2 da UBOP, iniciando patrulhamento pela região metropolitana do Rio de Janeiro. Disponha da unidade de imediato, QSL. Meu Deus, vamos pegar isso aí, vai. Vamos pegar que eu queria fugir, vai. Fica, fica, fica! Fica, porra! Desce a mão na cabeça, vai. Vai, mão na cabeça, vai logo, vai logo. Vai, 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 vai. Vai logo. Calma aí, o caralho. Porra, tá vendo a arma na sua direção, só metendo louco? Desculpa, senhor, eu não vi não, senhor. Desculpa. Vira de costas, vai. Não tem nada, senhor. Vai, tem pneu furado à toa, porra. Caralho, vai. Você então, cai de moto e vai correr na direção dela. Afasta aí. Afasta. Puta que pariu, hein. Desculpa aí, senhor. Fiquei afobado, fiquei nervoso. Essa moto mesmo me emprestou pra tem dar uma kit volta. Aqui, eu... Dá um kit pra ele aí. Bota ele no canto aí que ele conserta aí. Pega o chiclete aí e bota ali no pneu ali. Vou baixar a mão aí. Que bicho burro do caralho, velho. Senhores, as motos foram em direção aí da Polícia Federal. Cuidado. Uma boa noite. Boa noite. Cadê a outra que tá me devendo, hein? Quem é essa aqui? Seu soldado Thaís, senhor. Thaís. Cadê a Maluf que tá me devendo? Ali, senhor. Ali aonde? Ah, chegou! Chegou, né? Tranquilo. Vai lá. Pode ir lá se apresentar todo mundo lá, que você tá devendo, você esquece não, né? Vai lá. O que aconteceu, da Silva? É, só danificou as 30 viaturas. Nossa, permissão. Tem permissão. Apresentada. Vamos lá, hein? Era 120. Flexão, calma. Eu sei, 23,5. Calma. Aí teve que tirar 23,5, tá? Entendi. Então vai cair o quê? Pra uns 80, 90, por aí. Não, matemática não é o forte. Não. Ó, o quê? A negociação foi que eu ia ter que pagar 23,5 flexões. Não. Ia ter um desconto de 23,5. Não que você ia pagar 23, cara. Exatamente. Não. Vamos fazer o seguinte. Você só quebrou uma viatura, teve que capotar, chamar mecânico. Paga uma cinquentinha, tá bom. Vai lá, uma cinquentinha. Porque... vamos ver se o braço hoje vai ficar inteiro aí. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Achou que ia escapar, né, daquele último 16, vídeo lá, né, velho? É o que nunca ia lembrar, né? 19, 20. Vai, 20. 22, 23, 24. O trouxa chegando 25, aí. 26, 27. Pagando o que deve. 29, é, daquele 30, dia, né? 31, ela lembrou 32, sozinha, guerreira? Você 33, precisou lembrar 34, ela. Tive que lembrar. 35, queria passar 36, perna. 36, então ela é muita. 38, eu falei, eu não falei que era 23% 39, a menos lá? 40, ela achou 40, que ia pagar só 23. 43, 45, 46. Tá rindo, guerreira? 47, 48, 49, 50. Zipão 2. Negativo, Brasil. Eu tô respirando fundo. Aí. Tranquilo, tá? Pagou, tá pronto. Cara, então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Até o próximo vídeo. O vídeo de amanhã vai ter alguma missão aqui que eles estão querendo fazer. Então, valeu, falou e fui.